Olá, pessoal. Bem-vindos a mais uma dose diária da Terra dos Animais. Sente a vibe desse lugar. Eu tô brincando. Ei, vai, socorro, vai! Também a ordem dela é aracnídeo. Olha o tamanho dessa aranha. Vou mostrar para vocês, essa é uma fêmea. Essas são as fucículas. Estou até mostrando para vocês. Olha para o tamanho dessas fucículas. Vejam só, parece ferrões de morcegos. Olham. Vai, encosta o dedo aqui para você ver. Nossa! E agora, vou mostrar para vocês que ela vai ferroar o armadilho. Ferroa, vai. Olha o tamanho dessas fucículas. Olham para essas fucículas. Corredeira, muito corredeira. Sabe, é chamada de caranguejeira. É o nome dela. Só que eu chamo de caranguejeira do coqueiro. Aí. Opa, não. Deixa eu ver isso. Não! Ui, shit. Oh my God, what is that?
Look at these little legs. Oh, couldn't get to them. É, gente, tô com um problema sério com esse boi, vai pra você ver. Ele tomba, consegue levantar não. Vou ter que ficar só por conta dele agora. Oh, meu... Aí, oh, meu Deus do céu. Mas bicho é bonitinho, a antena de Wi-Fi. Action sounds perfect, adventure. Jesus Christ, Maya. Stella, you want to go bang? This dramatic husky needed to get a shot.